pandemia ainda não acabou. O coronavírus não tira férias. A segunda onda é uma realidade. Faça a coisa certa. Continue cuidando de você e dos outros. Use máscara e álcool em gel. Lave bem as mãos. Evite aglomerações. Não é hora de relaxar. Do Baixo Acre ao Juruá, a Aleac continua contribuindo para a contenção do coronavírus. Assembleia Legislativa do Estado do Acre.